Fala, jogador. Tranquilo, homem. Guarda-chuva aqui, tá quanto? R$60 pra você. 60 reais? Pô, tá de sacanagem. Doideira, não? Tá maluco com 60 reais num guarda-chuva? Tô rico agora? As crianças chinesas que fizeram esses guarda-chuvas. Quanto que é o guarda-chuva? Pra você é de graça. Por conta da casa. Eu imaginei. Doideira. Não vale não, pô. Vou ter que ir andar contigo agora em São Paulo. Na selva de concreto, você terá que aprender muito, Break. Vira homem, porra.